14 horas. Você que faz parte do Clube da Fraternidade, acompanhando diariamente a nossa programação pelos 1400 AM, nos ajudou a colocar este programa no ar. Obrigado! Rádio Rio de Janeiro e você, construindo uma sociedade melhor. Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Analisando os Fatos, um programa que leva até você ciência, filosofia e religião na visão espírita. Analisando os Fatos, uma produção Rádio Rio de Janeiro. Apresentação, João Nogueira. Bem, meus queridos amigos, irmãos, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, vão estranhando que hoje o Eduardo Araújo não está aqui apresentando, porque o Eduardo teve um compromisso profissional, então pediu que a gente fosse substituí-lo. Então, para substituir o Eduardo, tem que ser dois, né, Moisés? Somos dois. Aqui, então, comigo, Moisés Santos, para falarmos a respeito de assuntos atuais, né? Assuntos que aparecem na mídia, assuntos que aparecem nas redes sociais, e nós temos aí esses assuntos analisados, claro, à luz da doutrina espírita, porque tudo tem explicação. Aquelas coisas que a gente não acha explicação, porque a gente não consegue entender, mas a doutrina espírita tem lá a sua explicação lógica, racional, adequada à nossa inteligência, claro. E hoje o Moisés deu a ideia de falarmos a respeito de dois assuntos. Um é cura espiritual, né? Chamados milagres, e outro as vidas passadas, relatos sobre vidas passadas e cura espiritual. Moisés, boa tarde. Boa tarde, queridos ouvintes, uma satisfação renovada estarmos na Rádio da Fraternidade, buscando os subsídios dos valores espíritas, que nos apontam diretrizes para as respostas para o sentido da vida. Vamos a eles, né, João? É isso aí, vamos a eles, que a partir deles a gente vai aprendendo a viver, a conviver, a fazer com que a nossa vida se melhore e a vida dos que nos rodeiam também possam se melhorar, porque a vida é assim, a vida é vivida em conjunto. Todos nós estamos juntos para evoluirmos, ajudando-nos uns aos outros. E você pode nos acompanhar através, claro, da Rádio AM, né? Em 1400 kHz, a nossa emissora da Fraternidade Rádio Rio de Janeiro. Também pelo Facebook, né? Rádio Rio de Janeiro está no Facebook, você pode acompanhar ao vivo e pode encaminhar suas perguntas. Também não vai mandar muitas perguntas difíceis, não, que a gente, né, aqui... Nós somos aprendizes também. É isso aí, estamos aqui para aprender. Mas você pode mandar suas perguntas e suas colocações pelo Facebook e pelo WhatsApp. O WhatsApp da rádio, 984-86-7633. 984-86-7633. Também estamos com a Sheilinha e com a... Com quem? Ali. Cíntia Apóstolos, o Caio está na frente, não consegui ver a Cíntia. No 3386-1400, 3386-1400, a Sheila e a Cíntia estão lá, apostos para receber as suas mensagens e transmitirmos aqui o seu comentário, a sua pergunta. Bom, mas o nosso tema hoje é extraído de uma matéria da revista Super Interessante, da Editora Abril. São 5 relatos de brasileiros sobre vidas passadas e cura espiritual. Claro, nós vamos nos ater a duas. Uma sobre cura espiritual e outra sobre vidas passadas. E antes de mais nada, queria dizer que essa revista, Super Interessante, não é uma revista religiosa. Algumas pessoas podem achar que é, mas não é uma revista religiosa, não tem cunho religioso. Tem um cunho científico, científico popular, né? E que a gente vai então trazer esses dois relatos, né? O primeiro relato diz: me curei de um câncer terminal. Em 2014 tive um quadro de icterícia que deixa a pele e os olhos amarelados.
e pode ser sintoma de algumas enfermidades. Fui ao médico, ciente de algo que algo não ia bem, mas não estava preparado para a notícia que recebi. Os exames mostravam um tumor no pâncreas, doença agressiva e difícil de detectar, uma vez que o órgão fica quase escondido numa cavidade abdominal atrás do estômago. Para que não restasse dúvida, o doutor disse, com todas as letras, que não havia mais nada a fazer e eu deveria aceitar a morte. Não o fiz de primeira. Mesmo com aquele diagnóstico desolador, decidi passar por uma cirurgia. Não deu certo. O cirurgião abriu minha barriga e concluiu que não havia nada a fazer ali. Comecei então a aceitar que morreria. Eu já havia vivido minha vida e aquele pareceria mesmo o fim da linha. Minha família, pelo contrário, não acolheu a ideia. Eles são católicos que frequentam centros espíritas e têm muita fé. Sugeriram um tratamento não convencional e, como não tinha muito a perder, topei fazê-lo. Já estava com muita dificuldade para andar e o fato de poder ficar em casa veio a calhar. A única coisa que eu precisava fazer era ouvir programas espíritas no rádio e na televisão. Exercícios mentais. Bom, vamos ouvir o Moisés a respeito desse princípio aí que ele relata, que os médicos o desenganaram pelos exames e depois pela cirurgia. E os familiares deles, que são, olha que interessante, são católicos, mas frequentam centros espíritas, então decidiram ajudá-lo nesse sentido. O tratamento consistia em ouvir programas espíritas no rádio e na televisão, e ele complementa aqui, exercícios mentais. Ele percebeu, esse nosso companheiro, que a cura, na verdade, ela vem do nosso restabelecimento emocional. Ela vem da nossa conexão com a fonte natural divina. E você sabe que eu estava refletindo sobre essa fonte natural e a gente recebeu a inspiração sobre uma comparação com relação à fonte natural de água mineral. Uhum. As fontes de águas minerais, elas surgem geralmente de uma colina chamada Cabeça do Rio. Né? Então, dentro dessa fonte natural, você tem ali um escoamento da água que é purificada pela própria terra. Ela passou por várias camadas, passou por vários recursos naturais e está pronta para receber a todo aquele que está com sede de sorver essa linfa, né, tranquila, cristalina, que é a fonte de água natural. Assim também é a substância do amor de Deus. É uma fonte natural de recursos ao alcance de todos nós. Sendo que a quantidade de água que sai dessa fonte, ela não pode ser sorvida de uma vez. E aí ultrapassaria os nossos limites de assimilação e, ao invés de causar bem, seria um excesso que provocaria um grande mal. Então, inclusive, existe as dosagens científicas, a abordagem técnica, química da água, da qualidade, da quantidade de sais que existe ali. A qualidade da água mineral, ela vem da quantidade mínima de sais que estão dissolvidos ali. O limite humano é de 100 miligramas por litro de sal. Então, mais do que isso, a água não mata a sede. Ela, depois de meia hora que você toma essa água mineral, você vai ter mais sede ainda. Então, tudo que é em excesso é prejuízo. Então, é preciso dosar as quantidades corretas para que haja assimilação e, portanto, benefício. Da mesma forma, essa fonte natural que vai seguir um curso de um rio, pode ser canalizada numa barragem e gerar, numa represa, recursos de turbinas que vão ser geradas pelo movimento dela, que vão gerar milhões de megawatts. Agora, esses milhões de megawatts não podem ser colocados, por exemplo, num único aparelho na sua casa, no seu ar-condicionado, né? no seu ventilador. Ele é preciso passar por uma subestação, é preciso passar por um transformador, é preciso chegar à voltagem adequada da sua residência, até se conectar com o seu aparelho na quantidade necessária de elétrons para gerar a conexão na fonte alternada. E aí o aparelho vai funcionar. Então, a mesma coisa somos nós diante da fonte divina. Só para comparar também, Paulo de Tarso, quando viu Jesus inteiramente
ele liberta do corpo a caminho de Damasco, que viu Jesus integralmente com todas as matizes de luz e radiação. Ele viu um sol, como se fosse um sol, que o cegou. Então, você imagine se nós fôssemos buscar a cura diretamente com a ação máxima da potência do Cristo, da potência do Pai Celestial em nossas vidas, nós seríamos desintegrados. Ninguém consegue chegar perto do sol. Fisicamente, seria tostado, seria queimado. Então, da mesma forma, essas fontes de recursos curadores, da fonte natural da energia do amor de Deus, que alcança Jesus integralmente, por isso ele diz, eu e meu Pai somos um. A conexão é total. Então, Jesus é médium de Deus e reflete a luz de Deus, vê a Deus, os espíritos puros veem a Deus, como os espíritos respondem a Kardec. Então, como nós temos diversos níveis de evolução, e no universo há trabalho para todos, em todos os níveis, os espíritos superiores também vão manipular esses recursos, modulando como se fossem subestações de energia, trazendo nessa fonte da sua origem os recursos cada vez mais adaptados até chegar na dosagem certa da pessoa. Então, esse companheiro, ao assistir um programa de rádio, ao assistir a TV, ao buscar uma leitura, ao buscar a oração, ele estabeleceu a sua conexão. Era o que Jesus dizia quando curava: a tua fé te curou. Então, é importante acionar aquele dispositivo que está conectado à tomada para ele funcionar. Esse acionar o botão é essa predisposição nossa. Quanto maior a nossa fé, maior a intensidade do fluxo, maior a frequência, maior as possibilidades de recuperação da nossa saúde. Então, a ciência está aí. E para realizar os processos de conhecimento baseado nos fatos, não se pode misturar as coisas. É verdade. Nós começamos falando exatamente isso, né, Moisés? A doutrina espírita, ela vem para nos ensinar a sermos saudáveis. Não nós, corpo físico, mas nós, espíritos, pois nós somos espíritos. Lembrando Brian Weiss, que fala o seguinte: nós não somos corpos físicos tendo experiências espirituais. Nós somos espíritos tendo experiências corporais. E aí a gente vem, o Moisés já está falando sobre isso, mas tem as perguntas que a produção colocou no site, no Facebook, aliás. A primeira delas é: podemos, através de orações e passes, curar o corpo físico, Moisés? Exatamente, como nós estávamos explicando, a oração é esse desenvolvimento desse recurso que a mente pode realizar. A mente é um órgão do espírito, explicado por André Luiz. Então, a mente, ela tem essa função de emissão, e tudo que emite também recebe. Então, nas nossas emissões, nós realizamos as conexões em via de mão dupla. Por isso que é importante dar sem esperar receber. Por isso que é importante fazer primeiro ao outro o que gostaríamos que nos fizessem. Porque é um recurso estabelecido de emissão que determinam as propriedades do que vamos receber. Então, quando nós realizamos a oração, lá o André Luiz, no livro Mecanismo da Mediunidade, ele fala das ondas super ultra curtas, que nós, espíritos encarnados, no nível evolutivo que nos encontramos, ainda não temos a condição de chegar nessas ondas. No nosso estado natural, os espíritos superiores alcançam essa frequência, né? Que é aguda, que é intensa, é uma frequência elevadíssima. Que o ser humano, ele não consegue perceber nas suas condições físicas, né? Nós não temos a propriedade no nosso estado normal. Mas no estado de dor, nós emitimos essa frequência. Olha que coisa, olha aí. Quando chega a dor, todo mundo quer um recurso. Todo mundo, até o ateu, pensa em Deus. Até o materialista reconsidera porque ele não suporta a dor. Então a dor tem essa função. Ela tem a função de... A dor é uma bênção enviada aos seus eleitos. Está lá no Evangelho, né? Lição à paciência. Exatamente. Então, qual é a função da dor? Estabelecer a conexão de gratidão da misericórdia divina agindo sobre nós. Então, no momento de dor, de súplica extrema, nós nos conectamos
através de ondas super ultra curtas que chegam até as fontes divinas do Pai Celestial. Por vezes a gente fica tão triste, né, por causa da dor. Aconteceu agora na última sexta-feira esse trágico acidente lá em Brumadinho, né? E a gente fica tocado por aquela dor toda, né, que nós verificamos. Mas até aí, olha a beleza, a excelsitude dessa grandeza divina, que até aí essa dor vai facilitar com que nós absorvamos de forma variada. Claro, cada um de nós absorve uma quantidade, entre aspas, né, de acordo com a nossa capacidade, mas vamos absorver através dessa dor. E os passes, Moisés? A gente... Então, os passes seriam essas energias trabalhadas em subestações de níveis diferenciados, mais adaptados ao momento do nível de ação do magnetizador, que é o médium de cura. É aquele médium que é um médium de efeitos físicos, porque ele exterioriza ectoplasma. Então, hoje, nós não temos mais aquela necessidade da produção dos fenômenos para provar a existência dos espíritos, né? Até porque provar a existência do espírito não implica obrigatoriamente na mudança moral. É. Então, Kardec fez essa pergunta aos espíritos. Se um dia a humanidade pudesse provar a existência dos espíritos, a humanidade passaria a ser imediatamente feliz? E os espíritos disseram, não, porque não obrigatoriamente ele realizou a sua conquista do reino dos céus dentro de si mesmo. Então, e muitos até que vissem, e vão, ainda vão dizer, mesmo que se eu visse, não acreditaria. Então, a crença é uma escolha. Então, essa escolha está relacionada à receptividade, à confiança na espiritualidade e à predisposição para receber esse recurso do passe, que pode ser magnético, pode ser espiritual, ou ambos, misto, magnético e espiritual. E aí o médium que tem a faculdade de exteriorização dos fluidos, ele vai ser direcionado pela ação dos espíritos na câmara de passe, dentro da casa espírita, nos seus recursos apropriados, com os aparelhos, né? Quantos possuem a vidência e já relataram os aparelhos espirituais que a casa espírita recebe, de alta complexidade, que muitos não conseguem sequer descrevê-los, tamanha a complexidade desses aparelhos. Então, as conexões, né, que se estabelecem desses recursos, associando a mola propulsora da faculdade mediúnica, e aí o médium vai impor suas mãos, como Jesus fazia, né, ao abençoar a multidão. Jesus estendia as mãos sobre toda a multidão e abençoava a todos. É. Isso me faz lembrar a segunda pergunta que a produção fez. A cura do corpo físico representa a redenção das faltas? E aí lembramos exatamente de Jesus, que dizia em inúmeros momentos, olha que já estás curado, não tornes a pecar para que não te suceda coisa pior. E de outra feita, Jesus diz para aquele homem que entra na maca, né, totalmente paraplégico, na casa da sogra de Pedro, Jesus reunido lá com os seus discípulos e muitas outras pessoas. Tanto é que o relato do Evangelho diz exatamente que eles não puderam entrar pela porta, entram pelo telhado, entram por cima da casa. Sim. E aí Jesus olha para ele e fala assim, teus pecados te são perdoados, levanta-te e anda. E aí a turba, né, aqueles contrários, aqueles que estavam ali para exatamente fazer com que Jesus fosse preso e acabar com tudo aquilo, porque Jesus estava, entre aspas, prejudicando o negócio deles. Sim. Ficaram muito irritados. Como pode? Ele blasfema. Não pode perdoar pecados. Só Deus pode perdoar pecados. E aí Jesus olha para eles e fala assim, qual é o mais fácil? Dizer, teus pecados estão perdoados? Ou levanta-te e anda? E aí todo mundo fica apreensivo, né? Jesus diz então para ele, para aquele irmão que estava ali deitado na maca há muitos e muitos anos, levanta-te e anda. E ele levantou, né, com aquela dificuldade ainda, mas levantou, tomou a maca e foi embora. E aí a gente observa o seguinte, Jesus não estava perdoando os pecados dele. Jesus tinha visto pela sua visão
que a sua visão espiritual é muito mais aprofundada de qualquer ser que já pisou nesse planeta, que ele não tinha mais pecado, ele tinha se redimido. Sim. A expiação tinha sido efetivada, ou seja, ele tinha pago o último centavo. Então ele pôde sair da prisão daquele corpo físico danificado, ele não tinha mais por que pagar nada. Então ele podia simplesmente ter a restituição da sua condição física. Isso faz com que a gente perceba, Moisés, que muita gente ainda está buscando a cura do corpo físico e esquece que a cura real não é do corpo físico. Nós não somos, repetindo a frase do Brian Weiss, nós não somos corpos materiais tendo experiências espirituais, nós somos espíritos tendo experiências corporais. Olha, o presidente do Leon Denis, já desencarnado, nosso saudoso Altivo Pampiro, ele, numa entrevista em vídeo, ele conta uma questão de cura dentro da sala de passe do Leon Denis. Uhum. Ele, com a vidência, então assistia lá o Dr. Herman e a equipe, compondo uma quantidade de fluidos equivalente a todas as pessoas que entravam no número certo, né? De 10 em 10, de 15 em 15, iam entrando aquelas pessoas, então os recursos eram distribuídos homogeneamente. Mas quando entrava um determinado senhor, aquela pessoa recebia menos fluidos que os outros. Aí ele começou a ficar querendo entender por que aquela pessoa está recebendo menos fluidos, se todos são iguais perante Deus, todos merecem o mesmo que iam, por que essa pessoa está recebendo menos fluidos? Isso aconteceu uma vez, duas vezes, três vezes. Aí ele não aguentou. Com todo respeito, Dr. Herman, em pensamento, em prece. Por que essa pessoa está recebendo menos fluidos do que os outros? Isso não é caridade? Vocês estão fazendo uma distinção entre as pessoas. Onde está a equanimidade, a justiça divina? Para que essa pessoa receba assim menos fluidos do que os outros? Você olha, tio, Dr. Hermes, você não sabe, você não conhece essa pessoa. Ele está vindo aqui na casa espírita só para receber a cura do corpo físico. Ele tem muitas imperfeições, como todos nós, mas saiba que assim que ele receber o restabelecimento fluidoterápico da condição física dele de normalidade perante uma saúde física superficial, ele vai voltar a realizar todos os equívocos, está predisposto a realizar todos os hábitos infelizes que fez com que ele tornasse enfermo. Então nós estamos obrigatoriamente esperando vocês, antes de entrar no passe, tem que passar pela reunião doutrinária para ouvir a palestra. Então ele tem que ouvir muito evangelho, porque depois que ele ouvir bastante o evangelho e demorar bastante a cura dele, ele não vai poder dizer que não sabia. E a responsabilidade será grande sobre ele. Então vamos continuar dando em doses homeopáticas os fluidos para ele, até que ele demore bastante para ouvir muito evangelho e reconsidere a sua atitude de mudança de hábito, de caráter, de personalidade, de reforma íntima. Porque é isso que estabelece a cura. Me lembra João Batista, né? Às margens do Rio Jordão, ele estava lá batizando, né? Aqueles que tinham se reformado interiormente e iriam cumprir um ritual. Então João Batista olha para um grupo que vinha e fala assim: raça de víboras, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Produzi antes frutos dignos de arrependimento. É exatamente essa questão. Quando nós vamos para curar o corpo físico, nós estamos agindo igual aqueles fariseus hipócritas do passado, que só queriam saber de curar o corpo físico porque estava doendo e nada mais, né? Porque se reformar dá trabalho. Exatamente, mas é essa que é a estrutura do campo do espírito que nos torna a saúde integral e não parcial e passageira. É isso aí. Bom, nós temos aqui várias participações, vou só dar o nome aqui das pessoas. Elizabeth Derli, boa tarde, amigos. Boa tarde, Elizabeth. Celso Costa, isso pelo Facebook, tá? Boa tarde, rádio sempre atuante. Que bom! E é assim mesmo, a Rádio Rio de Janeiro tem esse objetivo, atuar plenamente para levar o evangelho, para levar a doutrina espírita a todos aqueles que necessitam. Cirlei Santos, boa tarde, menino João Nogueira. Opa! E rapaz Moisés Santos, por que obrigado, isso? Obrigado. Muita paz. Gostei dos temas, cura espiritual e vidas passadas. É isso aí. E com essa leitura vamos fazer um pequeno intervalo e voltamos já já.
Estamos apresentando Analisando os Fatos. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Estamos nas redes sociais. Diariamente, do meio-dia às 5 da tarde, transmitimos diversos programas ao vivo pelo Facebook. Você pode acompanhar curtindo, comentando e compartilhando cada vídeo para que mais e mais pessoas tomem conhecimento da rádio que toda a família pode ouvir. Todos esses vídeos estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Visite nosso site e conheça melhor a nossa programação. radioriodejaneiro.am.br. Você gosta de estar atualizado pelas notícias sobre meio ambiente e com isso fazer um mundo mais sustentável? Sabe como e onde podemos descartar melhor o seu lixo ou o seu óleo de cozinha? Aprender a utilizar de forma eficiente os recursos naturais sem desperdício? Ouça aqui na Rádio Rio de Janeiro o programa O Planeta em Transformação. Todas as quartas, às 15h, apresentação de Marcílio Latini, Jorge Pellegrino e Miriam Duran. Tá com a agenda em mãos ou você é do tipo que prefere anotar tudo no celular? Seja como for, guarde este número, 188. O CVV, Centro de Valorização da Vida, agora tem novo número no Rio de Janeiro. Se você precisa conversar e não tem com quem, ligue 188 e receba apoio emocional. De orelhão, celular ou telefone fixo, a ligação é gratuita. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. 12h28. Voltamos a apresentar o programa Analisando os Fatos. Apresentação, João Nogueira. É isso aí, meus queridos amigos e irmãos, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, programa Analisando os Fatos. Hoje, mais uma vez explicando, o nosso irmão Eduardo Araújo não está aqui porque ele está num evento profissional. É um compromisso profissional e não pôde estar aqui. E aí a gente vai tentando se desdobrar aqui, substituir, né? Tentando pelo menos chegar perto da altura do Eduardo, que é mais alto do que eu, né, Moisés? É o nosso querido irmão de coração maravilhoso. É isso aí. Estamos aqui com Moisés Santos. O nosso tema de hoje são, na verdade, 5 relatos de brasileiros sobre vidas passadas e cura espiritual. E nós não encerramos ainda, né, a questão da cura espiritual. Esse nosso irmão que relata, ele é Roberto de Oliveira, hoje tem 70 anos, é aposentado. Ele voltou ao médico para mais uma consulta e fez os exames que o médico pediu. Era um mero acompanhamento, afinal, eu estava com os dias contados, diz ele. Mas o resultado surpreendeu todo mundo. Vocês lembram que ele foi orientado a ouvir e ver programas espíritas, fazer exercícios mentais, né?
Então os exames não mostraram qualquer sinal da doença. Diz ele, continuei sendo analisado e em nenhuma parte havia resquícios do câncer. Meu corpo havia se regenerado e eu estava oficialmente curado. O doutor e seus colegas se negaram a acreditar no que viram, principalmente depois que contei ter feito apenas o tratamento espiritual. Hoje sou muito saudável, tenho certeza de que, enquanto me concentrava nas mentalizações, recebi ajuda e fui voltando à vida. Frequento um centro regularmente e sempre que posso sintonizo a rádio em um dos programas que me curaram. É, esse nosso irmão não apresentou mais sintomas da doença depois da cirurgia espiritual. E a gente fica pensando assim, né? Realmente é muito importante nós termos o corpo saudável. Mas tem uma passagem do Evangelho em que Jesus, lá em Mateus 10, 28, ele diz o seguinte: não temais os que vos podem matar o corpo, não vos podem matar a alma. Temei antes aquele que pode fazer perecer o corpo e a alma no vale das lamentações. Nós só temos um inimigo, nós mesmos. Por isso que Jesus diz na primeira parte: não temais os que vos podem matar o corpo, não vos podem matar a alma. Isso está no plural. Sim. A segunda parte é: temei antes aquele que pode fazer perecer o corpo e a alma no vale das lamentações. Você sabe, querido ouvinte, que existem enfermidades que são resultantes do processo obsessivo. São as falsas enfermidades do corpo. São aglutinações estabelecidas por esse vínculo pernicioso, que também não é uma condenação divina. É, na verdade, o acolhimento de alguém que se aproximou do mundo espiritual, mas que já conviveu conosco de intimidade e estabeleceu entre nós essa a proximidade tão grande que ele vem simplesmente pedir piedade e nos encontra naturalmente pelo endereço magnético. Né? Existe o endereço físico da nossa rua, uhum. O número da casa, o número do apartamento, o CEP. E existe o endereço magnético, que é a conexão espiritual. Os espíritos nos reencontram. No meio da multidão, nós estamos lá. Quantas vezes nós dizemos isso, né? Puxa, eu fui encontrar você logo aqui, nessa cidade tão distante, nem tinha combinado. Como o mundo é pequeno, as pessoas falam, né? Então, se o mundo encarnado é pequeno para reencontros e sintonias acontecem normalmente, espiritualmente, então, é muito mais fácil, porque não tem o impedimento do corpo físico. Então, as ondas mento-eletromagnéticas estabelecem propriedades de semelhança. É a chamada lei dos fluidos, lá explicado na Gênesis. Uhum. Então, essa lei dos fluidos é uma sintonia espontânea de conexão e nós não sairemos dali até pagar o último ceitil. Jesus ensina: reconcilia-te o mais depressa com teu inimigo enquanto está a caminho, porque não sairás dali até pagar o último ceitil. O que é esse último ceitil? É todo o amor, é todo o recondicionamento, é toda a retificação que nós temos que estabelecer das nossas vidas pessoais perante aqueles com os quais nos prejudicamos. Então, por que o programa hoje está relacionando cura espiritual com reencarnação? Porque nós somos espíritos. Cada corpo é uma personalidade diferente. É um corpo novo. É uma roupagem. Mas o espírito é o mesmo. Né? Pode estar se diz, o espírito é a vida é uma só. É uma só para o espírito. Porque ela é contínua e nós somos hoje o resultado de tudo que realizamos ontem. Então, praticamente, uma grande parte do nosso inconsciente estão registradas escolhas equivocadas, que nós nos afastamos das leis de Deus. Então, a gente fica pensando assim, né? As pessoas estão realizando graves equívocos e a justiça humana não os alcança. Aí a pessoa desenvolve ódio, desenvolve aversão, clama por justiça, né? Desenvolve raiva, fica angustiada, se decepciona porque a pessoa causou um grande crime e ainda não foi presa. A justiça humana não alcançou. A justiça humana precisa se aperfeiçoar, precisa estabelecer as condições naturais de retificação, de reeducação
e a oportunidade de recondicionamento de cada um de nós perante a sociedade. Esse é o papel do crescimento humano dentro da sociedade com a proposta da educação. Só que se enquanto isso não acontece, não quer dizer que essa pessoa está livre. Ela é prisioneira. O evangelho também ensina, nós somos escravos do pecado. Nós estamos vinculados aos equívocos realizados do passado. Então vão surgir as adversidades, mas no momento em que nós tivermos condição de superar. Porque Deus não dá fardo pesado a quem não possa suportar. Porque a justiça divina é acompanhada de misericórdia. Então, no momento aprazado, no momento em que tivermos condição de compreender e predispostos ao sucesso da nossa oportunidade desse reencontro, vai acontecer o reencontro com o nosso adversário espiritual, que vem nos pedir agora as contas do prejuízo que lhes causamos. Vem pedir o perdão, vem pedir a nossa mudança íntima do nosso caráter, vem estabelecer desafios para provar se realmente o que nós estamos buscando de recursos restabelecedores são verdadeiros. E essas conexões estabelecem simbioses de modo que um age pelo outro. É o processo obsessivo, que pode partir da obsessão simples para a fascinação até a subjugação, que é o controle motor das funções orgânicas do encarnado, constrangendo a fazer o que não deseja, assistindo a contrariedade de atitudes e palavras e ações e pensamentos que ele não gostaria de manter. Então, o processo obsessivo pode gerar uma enfermidade. Manuel Flamengo de Miranda, nos livros Nos Bastidores da Obsessão, no livro Nas Fronteiras da Loucura, Entre Dois Mundos, ele dá vários exemplos mostrando para nós que existem enfermidades causadas pela obsessão. Então, quando nós reeducamos a mente, nos reestruturamos eticamente buscando a religião, buscando a libertação, qualificando o bem pelo conhecimento, fazemos esse exercício mental do depoimento do nosso companheiro aí. Substituímos a qualidade do que nós vemos, do que nós temos por interesse, das nossas intenções, por propriedades saudáveis mentalmente. Começamos então a encontrar os recursos naturais da cura que está dentro de nós. E aí aquela enfermidade que foi registrada por um aparelho físico, do plano físico, ela desapareceu. O que aconteceu? O espírito se restaurou, desistiu do seu propósito vingativo, também perdoou, reconciliou-se conosco, está a caminho e deseja essa reformulação maravilhosa com Jesus. Aí a enfermidade sumiu. É o tipo de enfermidade causado por obsessão, também existe. É, que é necessário para nós. Uma amiga costuma chamar os nossos irmãos obsessores de personal trainers. Personal trainers. Não é? Vamos aqui ao WhatsApp, temos várias perguntinhas, colocações no WhatsApp. O Marcos da Piedade, aliás, pelo telefone, pelo atendimento telefônico. Como conseguir a cura espiritual definitiva em um planeta de provas e expiações? É um contrassenso isso aí, meu. Obrigado pela participação. Marcos da Piedade. Se nós estamos num planeta cujas características são predominantes do mal, nós podemos já sentir a aurora da felicidade, como diz o Evangelho, né? Nós estamos caminhando para a formação do plano de regeneração. Só permanecerão na Terra aqueles que estiverem dispostos ao bem, ou buscando a aurora do nascimento, né? Ou o nascimento deste bem. Então, é a separação do joio e do trigo que Jesus já informou. Então, nós podemos ter a nossa parcela de felicidade, como os Espíritos ensinam. Ter a posse do necessário e ter o cumprimento do seu dever realizado conscientemente perante a sua própria consciência. Essas são as parcelas de felicidade. Desejar fazer alguém feliz é muito importante. É muito mais do que o egoísmo de querer ser feliz, ser saudável. Então, quando nós buscamos esse movimento, essa dinâmica de auxiliar o outro, de nos doarmos ao outro, na nossa família, começando por ela, na nossa vizinhança, dos nossos amigos que buscam a casa espírita, que buscam o centro religioso para receberem auxílio. Essa expansão pelo exercício da caridade
e não da religião, uhum, é que nos torna aptos a sentirmos a aurora dessa felicidade. Então é possível, sim, pelo trabalho do bem. Com certeza. Aliás, no meio, como você lembrou da parábola do joio e do trigo, no meio do trigo cresce o joio, no meio do joio cresce o trigo. Estamos todos juntos para que nós possamos não ceifar o joio, mas sim transformar o joio em trigo também. Isso é importante. Aí você lembrou bem o evangelho, né? Aí Pedro pergunta para Jesus: Senhor, por que o Senhor não arranca agora o joio do trigo, já que ele é tão ruim? Não, eu não posso, porque ao arrancar o joio, posso arrancar uma parte do trigo? É. Ou seja, o mestre está esperando a nossa definição, a nossa escolha para permanecer nesse planeta ou sermos transladados para um planeta mais inferior, onde a evolução já está ainda entrando no processo de descobertas e necessidades grandiosas do plano físico, onde nós vamos ainda ser úteis para ajudar aqueles que ainda estão atrasados. Verdade. Se a gente fizer essa escolha. Então é a escolha nossa. Precisamos fazer. Vamos aqui, mais participações no WhatsApp. Cristiane de Campinas, lá em São Paulo, interior de São maravilha. Paulo. Maravilha. É. Boa tarde. A reforma é muito difícil, certo? Certo. Durante a reforma, parece que passamos por várias crises e questionamentos internos. Isso faz parte e somos nós mesmos que nos sabotamos. Desculpa se ficou confuso. Fiquem com Deus e obrigado. Acho que a reforma é sempre, pois cada... A reforma é sempre, pois cada avanço de dimensão será um novo evoluir. Cristiane de Campinas. A reforma, ela é difícil, mas nós fizemos um trato em nossa instituição, lá no Caminho do Senhor, que nós não vamos mais falar que isso ou aquilo é difícil. Isso. Nós vamos dizer, é possível. Ou como a Joana de Anjos diz, é trabalhoso. É trabalhoso. Mas dizer, é possível. Mas não é impossível, exatamente. E tem uma orientação do Leon Denis, no livro O Ser, o Destino da Dor, né? Como é que fala? É o problema do ser, problema do destino do da dor. O problema do ser, do destino da dor, do Leon Denis, que ele nos ensina que a reforma do caráter, ela acontece pela reforma do pensamento. Uhum. Então, e como é que acontece a reforma do pensamento? Com a saturação de conhecimentos superiores. Então, estudar os livros que nos trazem alento, consolo, a gente fazer aquela reflexão, a meditação, a gente digerir mesmo o entendimento através da leitura, do estudo, nós vamos encontrar respostas e reformulação do conteúdo da nossa matéria mental. Essa reformulação vai ser de uma tal envergadura que vai chegar nas nossas palavras. Chegando nas nossas palavras, nós vamos nos confrontar com os atos diferenciados dos quais nós estamos predispostos. Então começa também a envolver, a polarizar os atos. Então eu comecei saturando o meu pensamento, um pensamento superior que não era meu, passei a pensar nisso, depois comecei a falar sobre isso e daqui a pouco eu estou agindo dessa maneira. Uhum. Olha, Andeni, é maravilhoso, né? É isso aí. A reforma do caráter começa com a reforma do pensamento. Então é muito importante nós estruturarmos positivamente o nosso pensamento. Precisamos fazer isso. Vamos mais algumas participações aqui para a gente ver se consegue... colocar todo mundo aqui no ar. Grande João Nogueira, tudo bem com você? Tudo bem. O Eduardo ficou impossibilitado de fazer o programa. Ele está num compromisso profissional. Você está bem com a presença do Moisés? Oi, a presença do Mestre Jesus. E do Moisés. Aqui é Humberto de Souza Mota, Orlando, o Beto Orlando, sou de Rio Bonito. Obrigado, Beto Orlando. Obrigado mesmo. André Paiva, de São João de Meriti. Gostando da programação, parabéns a todos os envolvidos, inclusive você, né, Andréia? Temos que lembrar isso, né? É. Que esse programa só está no ar porque o ouvinte está conectado ao Clube da Fraternidade. A contribuição do ouvinte é muito importante para a manutenção desses programas. Aliás, é fundamental. Exato. Sem o ouvinte para ouvir e os contribuintes do Clube da Fraternidade para contribuir, nós não teríamos como ter a Rádio Rio de Janeiro. E a gente sabe que a Rádio Rio de Janeiro é muito, muito importante. E é aquele, costumamos dizer, que é aquele centro espírita 24 horas no ar, que aquela pessoa que está impossibilitada de ir a um centro espírita
o Centro Espírita, através da Rádio Rio de Janeiro, vai até essa pessoa. Por isso que é fundamental todos nós estarmos unidos para ajudarmos a Rádio Rio de Janeiro. Então, se você puder ligar para nós no 3386-1400, fala com a Sheilinha e dê o seu nome para contribuir pelo Clube da Fraternidade, entrar no Clube da Fraternidade, passar a ser um contribuinte da Rádio Rio de Janeiro. Também pode fazer isso pelo site www.radioriodejaneiro.am.br. Vamos a mais algumas participações aqui. Essa participação eu achei maravilhosa. Sandra da Tijuca. Boa tarde, meninos. Excelente explicação, muito esclarecedor, paz e luz. Sei bem o que é isso. Em 2012, fui diagnosticada com um tumor de Franz e passei por uma cirurgia extensa. Em 2013, voltei novamente a outra enfermidade, diagnosticada como colangite de repetição. 17 internações em CTI, não era minha hora. Em 2014, passei por diversos procedimentos para troca de catéter inserido nas minhas vias biliares. Em 2016, fui diagnosticada com um tumor no intestino, novamente outra cirurgia. Nunca perdi a minha fé. Frequento periodicamente um centro espírita e procuro estudar e me melhorar como pessoa. Maravilha. Sei que falta muito ainda para eu me melhorar. Continuo tentando e tentando não errar. Sempre com fé e esperança. Nada vem leve. Mesmo assim, sou muito grata. E tudo que Jesus me proporciona, a tudo que Jesus me proporciona. Beijo grande, Sandra da Tijuca. Sandra, dizer o quê? Vamos encerrar o programa então, né? Não tem jeito. Esse teu relato é exatamente isso. Você está preocupada com o corpo físico? Sim, mas você aqui mostra que está muito mais preocupada em se reformar intimamente. A doença do corpo físico é para que é o remédio amargo que nós tomamos para melhorar as partes complicadas de nós espíritos. É isso aí, Sandra. Obrigado aí. Pelo atendimento telefônico, Luiz da Ilha, as pessoas costumam menosprezar o seu potencial. Isso também acontece muito, né? Mas este potencial existe. Entretanto, o medo, a cautela, os preconceitos e os noticiosos pessimistas e negativos podem criar uma mentalidade de retração, mas o amor supera tudo. E aí? É o nosso foco, né? Nosso caríssimo Luiz da Ilha, bem ativo aqui na rádio, né? É. Está nos mostrando aí a necessidade de estabelecermos o foco. Nós é que sintonizamos a rádio. Nós é que sintonizamos a estação. Nós é que mudamos o canal. Nós é que fazemos a escolha. Se deixarmos que a mídia determine o padrão de conduta, de informação, ou somente o lado obscuro desses valores, e nós acharmos que isso tudo representa a totalidade, nós vamos julgar que nada existe mais além. No entanto, o bem pode ser visto, mas para ser visto nós temos que querer vê-lo. Verdade. E buscá-lo para poder encontrá-lo. Se deixar na escolha do outro para que ele chegue até nós, nós vamos estar naquela postura de estagnação. E esse estímulo pode não ser bom. É isso aí. E você que pode nos ajudar também, você está gostando desse programa? Ótimo. Compartilhe no Facebook. Quanto mais compartilhamentos, mais pessoas serão alcançadas. E pode ser que sirva para alguém realmente perceber a grandeza, como o Luiz estava falando aqui, a grandeza que existe dentro de nós, a possibilidade da verdadeira cura que existe dentro de cada um de nós. Aqui pelo Facebook, Sandra Sampaio. Boa tarde, menino João e Moisés. Bom programa. Obrigado, Sandra. E ela complementa. A doença vem da alma. A cura vem quando alcançamos o equilíbrio. E várias providências podem ser feitas para se alcançar resultados. É isso aí, Sandra. Abraço também para Rose Gouveia Barroso, Shirley do Rosário. Estou ouvindo pelo rádio. Maravilha. A Denise Vieira, podemos através da nossa fé curar o outro? É interessante isso também, né? Sim, nós podemos ser magnetizadores simplesmente com a nossa convicção. Às vezes não precisa dizer muita coisa, não. Se a gente tem a convicção, se a gente vive no coração, na predisposição do pensamento,
sem dizer muito, nós já estamos contagiando aqueles que se aproximam de nós. Ou se afastando de nós por sentirem-se incomodados. É, isso aí. Também acontece. Às vezes a gente está naquela postura tão positiva, tão iluminada, e mas a pessoa não quer nem chegar perto de mim, não quer nem que eu a abrace, nem que a toque, porque o magnetismo, o fluido positivo, está incomodando e está desestruturando, gerando incômodo para aquela pessoa que está conectada com outros valores. Uhum. É também muito difícil também mudar. Também acontece. Né? Então a gente não pode agradar todo mundo, não pode esperar que todo mundo nos compreenda, porque essa reforma íntima vai fazer uma seleção mesmo de companheiros. Se um grupo que agora nos acompanha desistir de realizar essa companhia por conta da nossa reforma, vamos lembrar o Emmanuel. Um novo grupo à frente nos aguarda. É verdade. Ainda pelo WhatsApp, a Leontina de Inhaúma, muito bom programa, parabéns. Obrigado, Leontina. A Leonora Aranda pelo Facebook, paz e bem. Leonora, beijão para vocês aí de Ricardo de Albuquerque. Beijos no coração, estou aqui, já compartilhei, curti, gratidão sempre. Obrigado. A Isabel Mirandela, boa tarde, amados amigos, paz para todos, boa tarde. Aqui, Ilza Rodrigues, estou a postos. Beijinhos, beijinhos. Fátima Miranda, que honra, meu Deus. Olá, meninos. Opa, querida Fátima. Sou o grande médico das almas e venho trazer-vos um remédio que vos há de curar. Quem disse isso? O Espírito da Verdade. É. Ou Jesus. Jesus. Márcia Pinto, ótimo programa, abraço, amigo João. Abraço, Márcia. Olha, dia 16 de fevereiro estamos aí, hein, Márcia? A gente vai retornar aí com o projeto Educando Corações. Mas olha só, o Moisés, sim, nós não entramos na segunda parte. Vamos ter que pedir para o Eduardo para fazer de novo um programa aí mais abrangente. É, exatamente, que fale da reencarnação, porque era o próximo ponto que nós não conseguimos abordar. É assim, nós criamos o tempo e nos tornamos escravos dele. Moisés, suas considerações. É que nós possamos buscar nesses recursos libertadores esse entendimento maior e buscarmos o nosso sentido de vida. Porque com o entendimento da pluralidade das existências e que nós somos artífices do próprio destino, nós somos os construtores de toda a felicidade ou toda a desdita que assim nos dispusermos. Então, quanto mais nós realizarmos esse esforço, nós vamos nos qualificar na condição que Kardec ensinou. O verdadeiro espírita ou o verdadeiro cristão é aquele que se esforça pela sua transformação moral. Está a caminho. Não é perfeito, ainda traz suas dificuldades, suas mazelas, seus problemas emocionais, espirituais, mas já estabeleceu uma radiação, já apontou para si mesmo um propósito, uma ocupação no bem, que vai fazê-lo libertador dentro desse caminhar. É uma questão de exercício. A gente sempre lembra que as pessoas têm muita dificuldade, como foi falado aqui o programa inteiro, que há uma dificuldade muito grande na reforma íntima. Sim. Porque nós temos que sair do universo umbilical, olhar para o outro e olhar para dentro de nós com outro olhar. É. E aí a gente consegue nos enxergar, nós conseguimos nos enxergar e com coragem, com obstinação, fazer a mudança necessária. Vou aproveitar esse último minutinho aqui para ler mais alguns recadinhos. A Sheila de Niterói, parabéns pelo programa. Sheila de Itaipu, na verdade. A Sandra Sampaio ainda coloca aqui, ó, muito bom, continuarem outro dia. Obrigado pelo ótimo programa, beijos. Obrigado, minha irmã. Francimar Teles, boa tarde, ótimo programa. Sirlei Santos, beleza, gostei, aprendi mais um pouco, menino João Nogueira e rapaz Moisés Santos, mandam bem, parabéns, muita luz e paz, que Deus os abençoe. Obrigado. E temos vários aqui, a Tininha Rosa, a Elisa Veloso, mais Paulo Davi, boa tarde, Luciene Freire, doutrina de amor e luz, ciência, fé e consolação. Ama essa doutrina, ela esclarece tudo, verdade. Ela cantou um pedacinho do hino ao Espiritismo. É verdade. Fernando Araújo da Silva, boa tarde, um abraço para todos. Fernando Taubaté, São Paulo. Qualquer dia eu passo por aí, eu vou muito aí, viu, Fernando? Cristiane Oliveira, beijinho. Boa tarde, quantos ensinamentos, programa excelente, obrigada. E nosso Henrique Fernandes assistindo, a Fátima Miranda, que prazer.
Bem, meus irmãos, estamos chegando ao fim de mais um Analisando os Fatos aqui pela Rádio Rio de Janeiro. Compartilhem. Daqui a pouco estará no YouTube, no nosso programa, não é isso, Caio? Então tá bom. Aqui agradecendo o Cláudio pela sua participação ali nas carrapetas, a Sheilinha, o Moisés. Muito obrigado, obrigado a todos os irmãos ouvintes do programa Analisando os Fatos da Rádio Rio de Janeiro. Fique conosco. A Rádio Rio de Janeiro levou até você Analisando os Fatos. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade.